Deve conseguir ver mais nada no meu patamar. Não tá botando peixe aí, Fala de peixe, aí já foi. Não, velho. Acaba assim, se tomar já é. Tô morrendo. Ah, cara. Agora fala de... Ele parece um rabicó, né? Ele parece um rabicó, o Vinícius lá. Pô, cadê 7 mil na onde, velho? Calma aí, vamos falar a verdade. Como é que ficar o final do... Me grava, bigode. Era bigode mexicano. Madrugueiro. Ah, cara, mano, as coisas do... Olha o jardim. Eu, capitão. Saí hoje em Minas hoje, velho. Já parei. Passei na mão, quero. Aí eu como a vez que fico só na mão. Vai. É que tá aí foda o vídeo, tá ligado? Ai, caralho. Se for um pouquinho mais passado. Olha, você vê aquela criatura ali atrás. Vai pra cá. É doido, tá vendo? O Cauê tá gostando, a família dele tá assim de moto. Vai. Pô, acho que eu vou dar pra sei lá, vou fazer a barra. Pô, dá pra fazer ali uma banda da hora ali, hein? Agora não foi de bunda, né, banda? Banda de bigi. Família tá pesada. Família pesada, família busca no inferno. MC pão de queijo, MC cheirinho de gordura. Família quebra balança. Gordão e rolão. Para, coruja. Quanto tu pesa? Família 10 rolando. Desce não para. Funk. Família 10 rolando. Lá. Família 10 rolando na estrada. Mora ali na Viera, do lado da Viera. Olha, ainda vieram do lado da Viera. Oh, foi cá, mas fala. Se tiver na rua. Por isso vai entrar, atropela até. O papo vai embora. Os caras passam de aniversário, tá? Nas casas de deixar você. Fica agora. Atropela até uma casa. Ah, eu passo com sobrancelha. Pô. Pão de queijo, bigode, tartaruga negra. Leonardo. Tá bom. Ah, não, não é que deu, mano. É que deu, Tá falando aí. Sim, tá falando. Chico Baiano. Chico Baiano, eu te mato. Eu falo besteira, mas... Vai, vai, vai. Coração. Vai, Timbaia. Vai, o Timbaia. Vai, o Tim Maia. Falei. Ele só faz um de cada um já era, cara. Nem sabe se ele quer ver. Quê? Eu vou o cachorro dele. Obrigado, ele falou pra mim agora há pouco. Ele falou que eu encaixada. Não. Até o cameraman, o bigodinho. Gravando, mano. 26 minutos, cara. Tá minutos. Ô, bigodinho. Olha, eu tô no programa da Marindubo. Nós tocamos diferente, pô. Ele tem que apresentar também dessa vez. Nosso cameraman, bigode de Fred Mercury. Ele que tem o bigode que brilha, parece o bigode de ouro. Louco. Aqui estamos com o Fred Mercury na cameraman e... E o Sombra. Olha, meu Deus, aparece o Ed não. Começando o programa do Ratinho. Fala aí, Sombra. Sombra. É o Sombra. Sombra não bate, cara. Aí ele fala, passa pro Ratinho. Ele é o pai. Vai agora com você, Ratinho. Ratinho Xaropinho. Já quer o bigode? Nossa. É uma parceria, Né? Agora, o bagulho não é engraçado, Quando não é, tem que ficar de boa. É não, falei. Tem que vai sendo esse machado aí. Pare. Fala. Aleluia. Aleluia. Fala não.
Mano, encaixa aqui, moleque. Encaixa aqui, o cara tá aí. Encaixa aqui, Marquinhos. Chega aí. Olha o sombra. Passa no... Fala a orelha, nós temos. Orelha de vestida. Bate meio com a orelha. Cara, você faz pão de queijo com sobrancelha. Ó, cansado pão de queijo, não é verdade? Pão de queijo com orégano, pô. Vamos voltar pra cima do outro. Então, pão de queijo com granulado. Pão de queijo sem. Não, não. Aí, a partir de agora, quem falar besteira, mereceu. Besteira? Mereceu. Não, não mereceu nada, não. Só não fala besteira. Não, fala besteira. Sinceramente, eu vou falar besteira. Caralho, Camaro, tá morrendo hoje, mano. Isso é edição, isso tá rosa. Tá preto, meu pé tava preto. Acho que tem essa cor desse. Olha. A pose do sombra. Quando o negão nasce, ele falou, entende? Não. Aí eu, Pelé. Aí uma andorinha? Não entendo, não entendi. Andorinha. Puxa momento de bigode de andorinha, foi eu que eu vi andorinha. Eu puxei mal de bigode, falei bigodinho. Ó, o Meta tá dando recompensa, filho. O Meta tá dando recompensa. Mas não sabe, é? Esse gato aí. Não é falando daquele jeito, lembra? Não, peraí, manda um salve aí. Terminar o vídeo aí. Salve. Manda um salve aí. Terminar o vídeo, sombra. Manda um salve aí, Cauê. Terminar o bagulho aí. Ô, tchau, manda um abraço lá. Tchau. Manda um salve pra... Ô, peraí, esse cara vai embora sem mandar salve? Ah, filho de mãe. Tchau, vou dar um beijo. Seca. Um vai pro cima. Tá segredinho, né? Quero um segredinho. É, segredinho, né? Bandido. Tem problema? Quero beijar. Pega, por favor, pega. Ai, Mas quem é? Pelo amor. Quem é? Um gato. Pelo amor. Cadê? Onde ela mora? Ô, peraí. Segura, Nandinho. Toma, Nandinho. Toma, Nandinho, logo. Toma logo. ela passou aqui, só falou que morar na rua de baixo. Vamos aí. Coloca aí, mano. Terceira rua, esse gato tá lá na frente, não? Vamos lá. É isso aí, falou pra vocês, já deu 30 minutos de vídeo.